Então, o governo brasileiro tem tomado várias ações no sentido de evitar que as pessoas fiquem diabéticas. Sobretudo, ações de promoção à saúde. Então, nós temos a saúde na escola, nós temos um manual de nutrição que, desde cedo, desde a infância, a gente procura nas escolas desenvolver hábitos saudáveis de alimentação. E nós recomendamos às pessoas a praticar atividade física. E o Ministério da Saúde fez um esforço muito grande distribuindo academias de saúde no Brasil inteiro. E são academias de grande sucesso e as pessoas praticam grandes atividades físicas nessa academia. Então é essa conjunção de alimentação saudável e atividade física que evita as pessoas de serem diabéticas no futuro.